Oh shit! Ah! O moleque vai atirar em você, filho, vai te dar tiro. Não, vai matar na escola, é só tiro na escola. Corre, rapaziada! Dá oi aí pra galerinha. Corre, rapaziada! Alô? Bro, I can't, bro. Tá lindo o dia, ó. Virou rave aqui, rave. Qual é, porra? Qual é, mano? Vai dar direito autoral. Direito autoral. Mas enfim. Qual é, seus? Cabeça de Nokia. Cabeça de Nokia. Sabe o que é Nokia? Sim, esse é um celular. Celularzinho Nokia, né? Cabeça de Nokia. Los indestrutíveis Nokia. Indestrutíveis Nokia. Seus cabeça de antena, cabeça de. Mas tem cabeça de casco essa. Cabeça de. De casco. Ele? Sim, olha. Ei! Cabeça de casco. Mas enfim, hoje é terça-feira, mais um dia aqui no. Em Norwich University. Eu tenho. Tenho treininho agora. Fazer uma academia. Por que você tá manejando o micro? Não tô manejando nada, filho. Por que você tá dirigindo o micro? Não tô dirigindo nada, mano. Tá dirigindo o micro. Mas é o bicho? Eu estou ensinando a manejar. É ele. Sim, eu não sei dirigir não, só sei dirigir bicicleta de quatro rodas. De quatro, sim. De quatro. Mas é isso. That's can't swim. Estamos de volta. You can't swim? What? Você não pode nadar? Não consegue. Show me the video. I'll show the world I can swim. Tá Dash can't swim. I can swim. Hashtag Dash cabeça de Michael Phelps. Hashtag Dash cabeça de. Hashtag yeah, still like the meat. Hashtag still the meat. Billy's old. Bro, you gotta like that shit. Hey. Já conheceram a minha amiga? Quem é sua amiga? Pau. Cabeça de pau. Você tem que apresentar, mas a Paula tá no. Tem que apresentar o pau. A Paula. Não, a Paula tá no Texas, né? É a namorada dele, é a futura esposa. Futura esposa. Really? He got salty, bro. Não é sua futura esposa? Futura só. Só Deus sabe. Exatamente. Mas enfim. Can I turn it off? Sim. Não, sim. Não, sim. Sim? I gotta press this button. Não, assim erro. Assim erro. Só? Ahorita voy a saber. Ah, bueno. Ah, sim, verdade. Mas enfim, rapaziada. A gente tava fazendo um vídeo de playlist aqui pra vocês. Cara, primeiramente solta a vinhetinha aí. De leve, que todo mundo respeita. De maneira sensível e espetacular. Ei, é o bicho. É o bicho. Não, já sabe. Obrigado, meu amigo. Was good, bro? Foi, grande. Então vamos fazendo a playlistzinha aqui pra vocês, vídeo de playlist. Eu não sei se esse vlog aí vai sair, provavelmente vai sair depois da playlist. Então se você não viu a playlist ainda aí, procura a playlist aí no canal aí, a playlist. Dá um oi pra polícia. O Carlos é o... O Carlos manda aqui, mano. Vocês... Aí... Minha futura esposa. É assim? É, tira do Dash essa, mano. É que, mira, eu vou explicar algo da vida. Vocês têm... Com vocês agora, uma mensagem de Carlos Guerra. Moleque, não meninas, moleque. Moleques. Vocês têm que casar com... Como uma... Princesa. Uma senhora grande. Que tenha muito, muito dinheiro. Eu achei que ele ia fazer um bagulho sério, mano. Quando ela mora, vocês vão ter tudo o dinheiro. Mano, por que eu boto isso no vlog mesmo? Walter Vassar. You really want me to put that? Atrás é sua novia. Sua novia. Onde? As quatro? Sim, as dois.
¿Sí? No, un saludo. Hola. Si los doy con un bate. ¡Pum! ¿Qué es eso, mano? Ele tá alterado hoje. Vai, Dash. Vai. Beleza. Beleza. Tá olhando o quê? Tá olhando muito, hein? Buzina pra ela, que nem GTA. Quê? Buzina pra ela, que nem GTA. Não, não. Dash. Conseguiu. Se Mas é isso, tchau. Vou fechar a porta pra vocês. Não faz isso não, menino. Isso é falta de respeito nos Estados Unidos. Você pode ser preso, sabia? Para o perrito? Para o cachorrinho? Sim. Tu tá chamando a menina de cachorra? Sim. Não, ela ia. Mas é isso, cara. Tem academia agora. É muito cuzão, mano. Mas enfim, aproveita e tem um vlog aí. Fique com Deus. E é o bicho. E é a rajada de fé, chuva de mel. Tamo junto. Deus que ama. Aí, ó. Tô com meu brother do Nepal aqui. Hi. Say what's good. I'm Ramasaur. Yeah. Ramasaur. I'm Vivek. Vivek. Quem é tu? Ramasaur. Felipe. Felipe. Esse já conhece, mas é. So where are you from? Eastern part of Nepal. Northeast part of Nepal. And my hometown is in the... Depressed. Yeah, I'll write some background, bro. Yeah, alright. Como é que você tá, mano? Tudo bom, capitão? Trabalhando muito? Bastante. É? Estudando bastante. É? Eu dei mó risada quando você falou... Os malucos perguntaram lá no canal... Não vai fazer entrevista com o Felipe, não? Aí você falou assim, mano, o cara não tem tempo nem pra dormir. Mas é verdade. É verdade, mano. Eu durmo em média umas 3, 4 horas por noite. Por isso que eu tenho olheira aqui, ó. Não tenho, não. Porque eu sou bonito pra caralho, mas... Se não ia ter. Mas enfim, tô entrevistando umas parceiras aqui, fazendo uma história com eles pro jornal. Do you understand what I'm saying? Não. So what language do you guys? But I love your accent, bro. You like it? You like it? I love Portuguese language. I'm gonna take him to Brazil, right? Yeah, right. I wanna go to Brazil and I wanna play you there. Oh, cool. Neymar. Yeah. Well, I want to go and take a selfie with Neymar. Like, if he's Neymar, then I would be like... hard? Os moleques são muito gente boa. How do I say? Os moleques são nepalenses, tipo. Raiz mesmo. Ah, namaste. Like the. What do you say, hi in your language? Oi. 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 Saudades, Felipe. Felipe, você é viado. Felipe, bro, você é viado. Não, você é viado. Você é viado. Não, tu é viado. Oi. Oi, esse bigodinho de carroceiro aí. Você é viado. Vai começar o... Você é viado. Você é viado. Você é viado. Ué. Não, sério. Você é viado. Você... Ó, me diz uma coisa. Você... Vocês dois, o bigodinho de vocês é... Você... Você é you. It's you. Viado, it's like gay. So, namaste. Você é viado. Namaste. Você é viado. So, you're gay. Is there like a... Caio, you know how você é viado. Aí, rapaziada. Acabamos de estudar aqui. Hoje malhamos, estudamos. Esse viado não malhou. Right? Yeah. Tô aqui com o grande June. Our center. Pivôzão. É o manager. Mas estudamos aqui. Oh shit, I just got a new pen, bro. Pencil. É. Mesma merda. Pencil, pen, é a mesma merda. Why are you swearing in front of the people, bro? What's wrong with you? I'm not swearing, bro. You just said merda. Merda. Just you know what that means? You said something in the merda. Like, merda. You know what merda is? It's like shit. Yeah. Caralho, o moleque fala português mesmo. Fala português. Mas enfim. I need flash. Tá quase chegando o dia da decisão. I don't like right, Jude? We ain't getting credit with this bitch. Mm-hmm. 4.0 season. Yep. Mano, tem que aumentar o GPA, mano. GPA baixo, o técnico vai meter a pica. 4.0 é o objetivo. Mas é isso, malhamos. 4.0, 4.0. Malhamos, estudemos. Amanhã tem scrimmage de novo. 0.4. Não, 0.4. Fuck this. I'll be in Brazil right now. I'll be in Brazil right now.
Mas é isso. He's happy for so. Oh, tá frio, hein? Gone. Ooh. You ever used to watch the old Donald Trump show? Like, you're fired. Oh, fuck, bro. Like, ciao, hi. Yo, you, of course, you saw the video on the YouTube, right? Mm-hmm. Oh, I still have it. You have it? Yeah, you want to. My friend took it. Oh, no. Right here? No. I recorded off his phone. Yeah. Mas, mano. I don't know who it was. I'll get the person's name from the they were fucking? Yeah. Mas então, deixa eu falar com... Encontraram... encontraram... encontraram dois... Um casal, mano. Fazendo papai e mamãe. I have the original video. Fazendo papai e mamãe. Naquele prédio ali, ó. Numa sala de aula, moleque. E o bagulho tá, tipo, no Instagram, tá? Tipo, nas páginas do Instagram com, tipo, 1 milhão de seguidores. E, mano... Puta que foi, esses caras perdem a linha no college, nego, perde a linha. Vou mostrar pra vocês o vídeo. Ninja Colson, Ninja Colson. Oh yeah, esse estúdio. Esse estúdio. Idiot. Vou mostrar pra vocês. Oh yeah, man. No, it's alright, bro. We don't need that. Oh, it's a party now. Chama aí que eu vou mostrar pra vocês o vídeo. I mean, you're light, you don't need anything. I wanna show the video, bro. Walking on the street every day. Where is it? Se liga. Não sei se vocês vão conseguir ver, mano. Vocês viram, mano? Lulululu. Mira. Aqui embaixo, mano, na sala de aula, moleque. Nego perde a linha, mano. Mas enfim. Corre lá, mira. Corre, moleque. Olha as polícias. Mas enfim. É a correria, filho. The patient chase. Entre paciência e foco. Que o único representante do teu sonho é tu mesmo, tu tem que correr atrás dessa porra, mano, e fazer valer. Eu ouvi essa porra aí no meu parceiro Lucas Tilt, tá ligado? O maluco aí de Las Vegas, o tal do maluco. Tamo junto, moleque, salve pra tu. Mas enfim, é isso, mano. E Deus tem um plano pra tua vida, então só faz o teu que tudo vai dar certo, tudo vai dar certo no final. Mas é isso, até a próxima. Agora é hora de dormir e descansar, porque amanhã tem scrimmage e tá chegando esse fim de semana. É o tryout. E é o bicho. Rajada de fé, chuva de Mac. Pum! Qual é, rapaziada? Ele passa a bola, né? Ele passa a bola. Fala aí, seus cabeça de Westbrook. Fala tu. Quem tá aqui já? Hoje é dia de quê? Peidinho. A gente fala que peidinho é o Open Gym. E como é que ele chama essa porra aqui? A gente fala o dia de o peidinho. O peidinho, onde eu dou um peidinho hoje? O peidinho. Mas enfim, que horas que a gente vai começar a jogar? São 5h40 e pouco. E é dia de guerra, filho. Tá chegando, é o último scrimmage antes do tryout. Matar, filho, botar pra fuder. Eu vi ele. Será que ele vai assistir hoje? Tenho coisa pra caralho pra estudar, moleque. Eu tenho uma prova de matemática e uma de história semana que vem. E dois papéis pra entregar segunda-feira. E eu tenho que focar na porra do basquete. É foda, moleque. Mas enfim, eu vou deixar a câmera gravando aqui hoje pra vocês, mano. Não sei se vai dar, porque eu não sei quando tem espaço. Mas eu vou deixar aqui, gravar o que der. E vamos. Rajada de fé, é o bicho, só vamos. Okay.
rapaziada. Acabamos aqui. Delicinha. Pique LeBron James, pique Westbrook, pique Double-Double, porra. Tá ligado? Um bagulho bom. Tá tendo jogo de futebol ali, mano. Tão jogando contra o LaSalle College. Carlota tá jogando. Carlos meteu gol no último jogo. Tá ligado? Falando que esse time aí é ruim. 2-0? 2-0 pros moleque. Tá chovendo. Mas enfim, mano. Teve o último treino agora. Agora, próxima vez que a gente jogar assim vai ser tryout zera. Tem que correr a porra da montanha. Ai, que chuva. Qual é, seus? Caralho, já tem uma Joaninha aqui. Sabe o que é Joaninha? Joaninha. Como é que se fala Joaninha? Mó Joaninhão, viado. Aqui. Caralho, velho. Parece um pãozinho de queijo. Mas enfim, rapaziada, saí da minha aula agora, hoje é sexta-feira. Domingo é o grande dia. Domingo o sangue vai escorrer, papai. Sangue vai escorrer, vai ser pique matadouro, pique açougue, filho. Carne gringa. Se Deus quiser, eu vou conseguir bem. Mas, mano, tem muitos outros fatores além do tryout que vão afetar a decisão do coach. Então, próximo vídeo vai ser baseado nisso, eu vou explicar direitinho pra vocês como é que vai ser tudo. Valeu? Mas obrigado, deixe seu like, se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Liga o sino aí pra quando você receber o vídeo, dar aquela tremidinha maneira no bolso ali. Se tu tiver com o celular no bolso de tarde do bumbum, vai dar uma tremidinha no bumbum maneiro. Tu vai pegar, tu vai falar, caralho, postou o vídeo, que legal. Tu vai ver. Então, manda seu abraço aí, mano. Vai tá viajando no crack ali. Qual é, mano? Manda seu tchau. Ele não fala não, ele é mudo, ele. Tô em Permo. Tô em... Mas, não. Do? Doente. Ah, moleque. Do doente. Doente o quê? Tá passando muito frio, mano. Mas hoje é sexta-feira, mano. Dia de mandar. Dia de maldade, já sabe. Mas então é isso, tamo junto. É o bicho. Ei. Chuvinha de Mac, rajada de fé. Batalha de Alcoscord, né? Pode que vocês não viram ainda, vê aí no canal, foi o último vídeo que eu postei antes desse vlog. Mas enfim, não passa nada e nem pode. Tá Mac, moleque? Tá no crack. Enfim, tamo junto. E é o bicho. Tchau!